olha pra cá, beleza? Beleza. Não mexe. Pode filmar. Fecha. Sentiu, man? Senti nada, irmão. Abre. Olha pra mim agora. Isso. Procura um ponto lá. Isso. Não mexe, tá? Bom. Tenta não piscar. Isso. Ok. Deixa eu puxar a posição. Isso. Não mexe. Eu? Não. Deixa eu... Puxa, para os vídeos.